20 anos depois, a obra Miombo Woodland, ou Floresta de Miombo, regressa às livrarias. O livro demonstra como a ação humana e as mudanças climáticas estão a afetar o ecossistema a nível da África Austral. Segundo a pesquisa conduzida por mais de 30 autores, a redução da extensão das florestas de Miombo situa-se atualmente em 1,9 milhões de quilómetros quadrados. Miombo Woodland in a Changing Environment, Securing the Resilience and Sustainability of People and Woodland é o segundo livro depois do primeiro lançado há cerca de 20 anos. Entregue esta sexta-feira à Universidade Eduardo Mondlane pela docente e investigadora da UEM, Natasha Ribeiro, a obra de 236 páginas tem como objetivo ajudar os tomadores de decisão e cidadãos no geral na compreensão sobre a importância socioecológica das florestas do Miombo na África Austral. A segunda mensagem importante que o livro traz que é a redução da extensão das florestas do Miombo. Portanto, anteriormente a estimativa era 2,7 milhões de quilómetros quadrados na região e agora estamos a falar de 1,9 milhões, ou seja, um terço de redução, que é um aspecto que deve ser tomado com muita seriedade na governação e na reverter a situação da perda da biodiversidade. A obra foi prefaciada pelo antigo presidente da República, Joaquim Chissano. Sabemos que a causa das mudanças climáticas são muitas, mas uma delas é mesmo a má governação das florestas. A má utilização das florestas. A academia tem o papel de buscar as respostas a tudo isto e ir dando respostas às perguntas que vão surgindo uma vez agendada cada resposta. E damos uma resposta, há sempre uma pergunta em frente. E isso é que é fazer ciência. Segundo o reitor da Universidade Eduardo Mondlane, a pesquisa sobre a biodiversidade é prioridade nas políticas de investigação da instituição de ensino. Por isso, ao recebermos este livro, queremos demonstrar o nosso comprometimento e compromisso de que, através das várias unidades da Universidade Eduardo Mondlane, estaremos na vanguarda da conservação da nossa biodiversidade. Chancelada pela editora suíça Springer, a obra foi escrita em inglês. Florestas de Miombo é resultado de pesquisa de mais de 30 pesquisadores nacionais e internacionais em ciências florestais, grupo no qual Natasha Ribeiro faz parte.